Para já estar assim. Como ao costume, perfilei-vos aí. Então, boa noite, mais uma vez, e este ano, muito obrigado pela vossa companhia. Então, vamos iniciar o espetáculo, só ele esteve aqui um pouco demorado, porque alguns problemas de ordem técnica que temos tentado resolver. Estivemos aqui a checar durante a tarde os auriculares, mas eles agora entenderam aqui ou ali começarem a falhar, e os atores estão um bocado nervosos, porque estão sempre à espera do ponto que lhes diga alguma coisa, e de maneira que isto torna um problema, por vezes, de alguma... Pronto, ficam agitados, mas tudo vai correr bem. Então vou, como é costume, dar a palavra ao Presidente da Assembleia Geral, José Maria Magalhães. Boa noite a todos. Vou repetir o que o Presidente disse, mas agradeço a vossa presença, porque é para vocês que fazemos este número nicolino. E é-vos dedicado. Se correr menos bem, espero que não venham para aqui tomates e coisas no género, até porque a maior parte são senhoras, portanto estamos mais ou menos salvaguardados. Eu primeiro quero dar os parabéns aos novos nicolinos, que mais uma vez cumpriram a tradição. O mérito das festas é deles. O São Pedro tentou dar cabo delas, mas não consegue, porque molhados por dentro e por fora, ou molhados só por dentro, elas são feitas. Isso é sagrado. De maneira que cá estamos. Este ano não pertencemos bem à Liga dos Últimos, porque fez-se um programa decente que estas festas em Guimarães merece. Foi ontem em direto, espero que tenham visto e tenham gostado. Procuramos esclarecer o país e as pessoas que nos ouvem pelo mundo fora do que são as nicolinas, o que é que isto quer dizer, porque infelizmente isto tem 360 ou 370 anos e pouca gente conhece esta tradição. É triste, mas é verdade. Pode ser que quando Guimarães for a capital europeia da cultura, isto tenha mais divulgação, que é o que estas festas merecem, porque isto de manter uma tradição durante... Eu vou-vos dizer, a nossa capela de São Nicolau tem lá uma pedra fundamental que data de 1662. Se calhar muita gente não sabe isso. Mas foi feita com danças que na altura nicolinos da época fizeram, e quando angariaram os trocos começaram a construir a capela. Portanto, a capela não começou a ser preparada em 1662, foi um bocado antes, porque não foi nesse ano que se arranjou o dinheiro para pagar aqueles trabalhos. Portanto, estas festas têm que ser faladas assim com um bocado de respeito, e Guimarães merece esse respeito. Não é a Liga dos Últimos, que eu não gostei nada dessa brincadeira.
Ok? Mas pronto, redimiram-se. Pronto, agora vou-vos falar de alguns pormenores que eu não me quero alongar muito, porque senão há pessoas que têm que ir para a cama cedo e eu não posso estar a atrasar o processo. É assim, hoje quero homenagear o nosso comandante. O nosso comandante que substituiu um comandante que tínhamos, que era o nosso Orlando Bacalhau, de FAF, que durante muitos anos foi o nosso ponto. Ele foi para a beira de São Nicolau e durante estes anos últimos, depois dele, tivemos o nosso Capela Miguel, que está lá em cima a tentar falar connosco. Isto está um bocado complicado, mas se calhar vai funcionar. São Nicolau vai nos ajudar, já que o São Pedro nos lixou. Eu queria homenagear o Fernando Capela Miguel, que ao longo de 40 anos participou nas danças e hoje é a última vez que será o nosso comandante. Vai-se reformar. Ele merece este aplauso, mas digo-vos, ele vai-se reformar deste trabalho, que ele não vai deixar de continuar a trabalhar com as Nicolinas. Ele agora está a preparar um livro que vos vai contar muito sobre a tradição nicolina e todos nós estaremos aqui para lhe dar umas dicas para ele fazer uma coisa linda como ele sabe. De maneira que vamos esperar por esse trabalho que estará pronto na hora certa. Segundo, vou-vos falar numa coisa engraçada que aconteceu hoje à tarde. Eu estava com a doutora Francisca lá a ver, somos lá do júri, para analisar os carros que estão mais bonitos, menos bonitos, sabe? E passou um gajo que era o noivo. Este gajo vem o noivo. E o noivo, não, só ia o noivo. E depois eu estava com a doutora Francisca lá, abrigado da chuva debaixo ali da Naif, não é assim que se chama, e vi uma menina vestida de branco. Aquela é a noiva. Que Jesus! Então o rapaz vinha no cortejo de maçazinhas e a noiva estava à espera dele e se casar hoje. Isso é muito lindo. São filhos de Nicolinos, pá, é muito lindo. É um aplauso para eles. São filhos do nosso amigo Moura, que foi presidente da Comissão das Festas Nicolinas. Ele não veio, e ele é velho nicolino. Eu achei piada, porque chama-se isto profundidade nicolina, não é? É claro que ele não está neste espetáculo, neste momento, de certeza. Está noutra. Eu acho que é mais ou menos o que eu tinha a dizer. Há uma coisa só que eu quero lamentar, é que o São Pedro tenha jogado a lerpa com o São Nicolau e tenha perdido, não é? E o São Pedro agora vingou-se e deu-nos um bocado cabo das festas. Mas fizemos o que pudemos. Aqui no show estamos bem e vamos tentar proporcionar-lhes uma noite agradável, com toda a boa vontade dos amadores, pá, que os bilhetes também não são muito caros, portanto não há que discutir muito.